Oi, bem-vindos a mais um Review Boladinho, o quadro aqui do Pode Não Pode, o novo quadro aqui do Pode Não Pode, onde eu pego a minha enciclopédia do Nintendinho e vou jogando game a game desse console com o objetivo final de sobreviver a essa aventura, que é visitar o acervo do Nintendinho, o acervo gigantesco do Nintendinho. Bora para mais um vídeo então, sobe a vinheta aí, produção. Olá, meu amigo, olá, minha amiga do Pode ou Não Pode, como é que vão vocês? Todo mundo bem? Eu espero que sim! Bem-vindos, pessoal, a mais um Review Boladinho. E sem mais delongas, o game de hoje é o The 3D Battles of Roadrunner. Vocês não ouviram errado. 3D, 3D. Pois é, esse jogo ele tem essa possibilidade de você optar por uma gameplay em 3D. Para isso você tem que usar um periférico do Nintendinho, que são óculos 3D feitos de papelão, cada lente de uma cor, bem diferente do Master System, mas antigamente era assim que começou o consumo de entretenimento 3D, com essa espécie de óculos, tá? E o Nintendinho utilizava ele também. O jogo ele foi lançado em 1987, a publisher foi a Acorn e a desenvolvedora foi a Square. E esse jogo, ele tem na equipe criativa pessoas que podem ser conhecidos de vocês, ok? A gente tem como designer, deixa eu tentar caprichar essa pronúncia aqui, o Hironobu Sakaguchi, como programador, o Nasir Djebeli e como compositor, o Nobuo Uematsu. Pois é, essa galera fez parte da criação de Final Fantasy. E é interessante porque eles participaram do desenvolvimento desse jogo, que é um jogo extremamente simples, tá? Vocês vão ver na gameplay, o game é extremamente simples. Me agradou? Não, não mesmo. A dificuldade dele é alta, a trilha sonora dele, para mim, foi um tanto quanto desagradável, e isso fez com que eu dropasse o game na primeira fase ainda, tá bom? Vamos dar uma olhada na história desse jogo? Vamos lá! A contracapa, pessoal, diz que tem um mundo estranho que está sendo aterrorizado pelo Grex, a serpente fera alienígena. Pois é, e esse mundo que está sendo aterrorizado, ele acaba pedindo a sua ajuda, porque você é famoso por conseguir correr muito e dar saltos incríveis, além de liquidar qualquer um com a sua arma laser. Pois é, qualquer um ou qualquer coisa com a sua arma laser, tá? E a batalha que a gente vai enfrentar no jogo, ela se passa por 8 estranhos planetas, tá? Eles estão repletos de poços sem fundos, estrelas cadentes e aliens venenosos, né? Toda a sorte de criaturas capazes de lutar do lado do Rei Serpente, ok? Enfim, em cada novo mundo, que são governados por serpentes feras diferentes, uma mais terrível do que a outra e mais poderosa que a outra, serão visitados por você, né? Algo que nós nunca vimos antes. Tudo isso segundo a capa do jogo, tá? É interessante porque essa história, ela é sombria e vocês vão ver que a gameplay não segue essa linha, tá? De maturidade, ok? Vamos dar uma olhadinha então na gameplay? Corta aí, produção. Tá aí a tela título do The 3D Battles of Roadrunner, olha só. Jogão da Square de 1987. Vou mostrar para vocês aqui, olha só. Se eu apertar Select, ele coloca nesse modo aqui pro 3D. Aperto de novo e volto pro 2D tradicional. O jogo começa bem colorido, né? Olha só que interessante o Nintendinho mostrando que ele pode ter cores vibrantes também, tá? A gameplay é basicamente essa que vocês estão vendo já com pouquíssimos segundos de jogo, cara. Você tem que seguir em linha reta, desviando dos obstáculos que estão pela sua frente,
sejam eles esses poços que vocês estão vendo aí sem fundo, né? Que é o que diz, inclusive, a contracapa do jogo. E os inimigos ali que você tem que desviar também, cara. É one hit kill, tá? Acertou um, já era. Rodou. Tá? Vocês estão vendo ali na parte central inferior que a gente está no mundo 1. Pegamos agora um balão para a fase bônus, olha só que interessante. Tá? E a gente vai recolhendo essas estrelas aqui para aumentar a nossa pontuação do game. Tá? Pessoal, jogo básico. Tá? Ele tem um nível de diversão e de progressão básicos. Tá? A diversão ela não aumenta. Ela é pura e simplesmente isso aí que vocês estão vendo. Tá? Quando chegar no boss, você tem um elemento a mais, que é a questão do tiro. Tá? Você não pode atirar nos inimigos que estão na tela na fase corrente. Tá? Você só consegue acessar seu armamento quando você enfrenta o boss. E essa música alegrinha aqui, ela não combina em absolutamente nada com a história. Com essa imagem que a gente tá vendo, tá? Com esse visual cartunesco, até vai, cara. Mas a história do jogo ela é um pouco mais madura, né? Enfim, eu não sei mais nem o que falar do jogo, cara. Eu achei esse jogo tão desagradável, ó. Mais uma fase bônus. Achei ele tão desagradável, ele é tão repetitivo, é de uma mesmice sem fim, cara. Então, ele me desagradou demais, eu não tenho vontade realmente nenhuma de voltar a jogar, tá? A fase que a gente tá, né, considerada o mundo 1, ela é dividida em quatro partes. Você passou das primeiras quatro partes, você enfrenta um inimigo. E as fases seguintes, elas seguem o mesmo padrão, tá? Você tem um nível específico de fase para passar por elas, correndo, né? E depois você enfrenta o boss, que todos eles são bem parecidos, inclusive. Obviamente, o grau de dificuldade vai aumentando, tá? O jogo é difícil. Não é um jogo fácil, não, tá? E essa questão do one hit kill, isso aí mata, cara. Tá? Isso aí mata fácil. One hit kill. Olha só. Errei ali, caí no abismo sem querer. Ainda no canto inferior da tela, vocês olhando para o lado esquerdo, tem a pontuação. No lado direito tem a quantidade de vidas e a quantidade de estrelas que você tem para poder trocar por bonificações, tá? Você pode acelerar o personagem ou diminuir a velocidade dele, apertando para cima ou para baixo, tá? E aí você vai desviando desses obstáculos aí e dos inimigos, né, cara? Eu acho bizarro. Olha só, a gente está na quarta parte do jogo, da primeira fase, perdão. A gente tem um tempo também para poder concluir a fase, tá? Você vê na parte central ali da tela inferior que está se esgotando. E aqui eu tenho que passar dessa parte agora para poder encarar o homem lá, cara. Que é a serpente fera, a serpente bestial. Correspondente a este mundo onde nós estamos. Ó, chegamos. Aí eu posso atirar agora, olha só que interessante. Eu consigo atirar na serpente, olha. E aí ela vai diminuindo, cara. Vai sobrar só a cabeça dela. Vamos ver se eu consigo acertar. Foi. Resolvida a primeira fase, olha só que interessante. É curioso porque os sprites do personagem, eles são bonitinhos, né? Eles são direitinho, ele correndo tá direitinho. Não é desagradável, não. A segunda fase, ela já tem um tom mais... Ó, fui pular no automático, tá vendo? Ela já tem esse tom mais sombrio, né? Mais acinzentado. Tomei outro planeta, olha só uma... Ai, deu game over aqui. Na segunda fase, olha como é que seria o inimigo, o boss final. Corta aqui pra mim, produção. Tá visto o jogo. E aí, pessoal? Vocês jogaram esse game? Quero saber as opiniões de vocês. Quero saber o que vocês acharam desse jogo. Eu não gostei nem um pouco, cara. Nossa, detestei. Pra ser sincero, detestei o jogo. Pretendo nunca mais jogá-lo. Mas quero saber as opiniões de vocês. Tá? Pode ter gente que gostou do jogo, não tem nada de errado nisso. Deixa o like se você gostou do vídeo. E
E se você quiser apoiar o Pode Não Pode, apoie o Pode Não Pode, apoie aqui o nosso trabalho, tá? Não é tão simples assim fazer um canal, mas se você quiser apoiar o Pode Não Pode, você pode apertar o botãozinho que tem embaixo escrito Seja Membro, e a partir de R$7,99 por mês, você ajuda a gente a continuar em frente aqui nesse trabalho, tá? E pode participar de concurso cultural, que tem prêmio todo mês aqui no canal, pode participar do nosso Mala Direta, etc, etc, etc. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, hein?